Meus amados amigos e amigas, vocês não podem imaginar a alegria que eu trago hoje no meu coração. Primeiro, nós celebramos a festa do Sagrado Coração de Jesus. Nós estamos nos lembrando, reverenciando Deus humanado no meio de nós, mas também a grande alegria de lembrá-los que amanhã, dia 8, às 16 horas ou 4 da tarde, nós já estaremos reunidos no adro da Igreja de São Benedito para celebrar a Sagrada Eucaristia e depois realizarmos a 29ª Caminhada da Fraternidade. Olha essa camisa tão bela. Acende a fogueira do meu coração. Nós não podemos ficar indiferentes a este evento tão importante no coração de Teresina, a Caminhada da Fraternidade. Vamos acabar com esta cultura da poltrona, do bem bom e melhor, do comodismo ou da indiferença. Vamos colocar o pé na estrada, vamos para a avenida, vamos dizer que acreditamos no próximo, vamos nos vestir da esperança, porque nós sabemos em quem depositamos a nossa confiança. Este é o meu convite. Vamos participar da Caminhada da Fraternidade com o coração, com o corpo inteiro. Vamos fazer Teresina vibrar com as nossas quadrilhas, com as nossas canções juninas. Vamos nos irmanar, porque, meus amados, quando nós sonhamos juntos, quando nós sonhamos em mutirão, tudo acontece, tudo se torna grande e tudo se torna bonito. Então, eu aguardo você. Amanhã, dia 8, a partir das 4 horas da tarde, para realizarmos esta beleza, expressão do amor de Deus por Teresina, a Caminhada da Fraternidade. Até lá, se Deus nos permitir.